O que, que significa intenção? É o paradigma que você tem, o sistema de crenças. Aquilo que você acredita que é possível, é possível. Aquilo que você acredita que não é possível, não é possível. O universo responde inteiramente à nossa intenção. Tudo que nós pensarmos é real. Acontece mais cedo ou mais tarde. Então é preciso ter. O máximo de cuidado com aquilo que se pensa e se deseja, porque será atendido de qualquer maneira.